direto da Sala Itaú Cultural, mais uma edição do programa Jogo de Ideias. O processo de criação na direção de um filme, e isso no contexto brasileiro. Esse é o tema do programa de hoje. E, para falar desse assunto, duas diretoras, duas cineastas, produtoras importantes dentro do Brasil. Aqui à minha esquerda, essa figura sensacional, já deu uma aula aqui para a gente de direção, já explicou como é que as coisas funcionam, Suzana Amaral. Tudo bom, Suzana? Tudo bom. Ao lado da Suzana, foi ou não foi? Laís Bodansky, foi ou não foi? Antes de começar, como é que é a câmera, onde é que eu olho, esse tipo de coisa. A Laís Bodansky, tudo bom, Laís? Tudo bom. Bom, Suzana, ela se projetou, apesar de já ter quatro décadas de trabalho, se projetou com o filme Hora da Estrela, um filme que recebeu mais de 10 prêmios, quase 20 prêmios, para falar a verdade, revelou Marcela Cartacho... Mais de 20, tá bom. Revelou Marcela Cartacho, que foi prêmio de melhor atriz em Berlim, né? Tem entre seus trabalhos o Hotel Atlântico, por exemplo, e Uma Vida em Segredo. Há uma tradição dentro do trabalho da Suzana, que é trabalhar ligado à literatura, né? Hotel Atlântico, o livro do João Gilberto Noll, um dos livros mais importantes, aliás, do Noll, Uma Vida em Segredo, Doutor Dourado, e Hora da Estrela, dessa que é hoje uma das maiores expressões da literatura brasileira no mundo, a Clarice Lispector. A Laís tem na sua produção o Bicho de Sete Cabeças, né, que também foi premiado, muito premiado, Chega de Saudade e As Melhores Coisas do Mundo. As duas fizeram faculdade, universidade ligada ao cinema, né? Portanto, o início de vocês não foi involuntário. Foi Ou foi involuntário? Não, não foi involuntário, foi muito voluntário. Foi muito voluntário, Suzana? Claro. Quem é que foi fica, uma decisão? Quem é que fica 8 anos numa faculdade se não é por um ato de vontade muito grande? Você tem na lembrança aquele momento que você falou, isso é o meu negócio? Você falou, isso de cinema é o meu negócio? Quer dizer, é a minha paixão e eu vou focar nisso daí? Olha, eu acho que a vida toda eu tive essa paixão, entendeu? Em determinados momentos, de uma maneira mais evidente, mais clara, mais forte, mas eu acho que desde 7 anos, desde que eu fui a primeira vez ao cinema. E você, Laís? Eu fiz faculdade de cinema, mas, na verdade, o meu desejo, né, por essa arte é anterior à faculdade. E nem foi... É uma história engraçada. Eu sou filha de cineasta, então, assim, eu um pouco já respirava o fazer cinema, não só assistir. Eu acho que assistir quando... assistia filmes como todo mundo. Eu nunca fui cinéfila, exatamente. Sempre gostei de ir ao cinema. Mas eu sempre tive a paixão pelo fazer mesmo, observando, claro, meu pai, tendo oportunidade de ir para a sete de filmagem, de bisbilhotar o estúdio de som que ele tinha ali na Vila Madalena. Né? Então, aquele universo do cinema já era muito atraente. Quando eu tomei a decisão, né, pelo cinema, na verdade, antes da consciência de que eu queria dirigir, eu queria atuar. Então, quando eu saí do colegial, eu decidi fazer um teste no CPT do Antunes Filho, no Centro de Pesquisa Teatral, e passei. E lá eu trabalhei como atriz dentro do método do Antunes Filho, que foi muito rico para mim. Assim, para mim, ele é o meu grande mestre. E se hoje eu faço cinema é porque eu passei pelo CPT, porque eu aprendi muito com o Antunes, observando o trabalho dele, mas correndo atrás, porque ele bota todo mundo para trabalhar. E o que é interessante, naquele fim da adolescência que eu estava um pouco, aquele desbunde, fazer cinema, porque muita gente vai fazer cinema também assim, por charme, né? Pelo glamour. Pelo glamour, né? O mundo das artes, né? Ele é muito atraído pelo glamour, né? Mas na hora que você vai ali na rotina, no dia a dia, ele é sem glamour nenhum. Nenhum. Né? Então, assim, logo cedo, assim, observando, claro, meu pai, mas com o Antunes, trabalhando com o Antunes, foi uma experiência muito importante, porque o Antunes trabalha com ator-autor. Né? Então, é o ator que tem que criar dramaturgia, dirigir os outros atores, criar sonoplastia, cenografia, tudo, né? A concepção de um espetáculo. E aí, pela primeira vez, eu entendi o que era a concepção de um espetáculo e eu tinha prazer em fazer tudo. Né? Tudo era gostoso. Até varrer o chão do palco era gostoso. E aí eu percebi que o meu barato era
fazer a concepção do espetáculo como todo, que é a direção, é a criação, né? O que eu quero falar, sobre o que eu quero dizer, né? Então, e aí eu resolvi trazer essa experiência do teatro para o audiovisual, para o cinema. O dia a dia de vocês, já que Suzane, vocês citaram, não é um dia a dia de glamour. Isso é uma coisa, porque é um trabalho, né? Fundamentalmente, tem muito de um trabalho, apesar da paixão e tal. Com a paixão, é um trabalho. Tem alguma fase para você que é mais... É um pouco mais penosa, assim? É um pouco mais difícil de ser atravessada? Nenhuma. Não, nenhuma. Escrever roteiro? Não. Preparar elenco? Não, é tudo set, tesão. Tudo você curte? Tudo eu curto. Mesmo captar, não? Não, captar não é por minha conta. É? Eu tenho sempre... Os produtores é que são encarregados de captar. Eu só espero. Você é paciente? Hã? Você é paciente? Ah, muito. Parece incrível, eu sou muito... Elétrica. Impulsiva, elétrica, mas tenho uma paciência milenar. Sem essa paciência, você faria cinema? Ah, é difícil as pessoas se aguentarem assim, o cinema se forem impacientes. Não é, Laís? Você tem que ter paciência para tudo. Laís, como é que é o seu dia a dia? Se você tem uma produtora, né? Faz outros tipos de trabalho. E se alguma das fases dentro da produção de um filme, o Bicho Sete Cabeças, por exemplo, você poderia lembrar, tal, para você, ela é um pouco mais difícil de ser superada? Ou não? Olha, cada filme é um filme, né? Assim como cada filho é um filho, né? Também, cada parto é um parto, né? Nada é igual, né? Então, para cada filme, claro, eu mesma fui mudando também, né? E as pessoas ao meu redor também, né? Alguns eu continuo trabalhando até hoje, outros não, é a primeira vez. O que eu percebo, assim, que cada vez mais, assim, o meu interesse primordial, quando eu quero fazer cinema, porque eu queria estar no set de filmagem de qualquer maneira, assim, de posicionar a câmera, dirigir os atores e ver a cena nascer ali, na hora, acontecendo na minha frente. É o set de filmagem, a adrenalina do set, é muita adrenalina. E hoje eu percebo, já fiz 3 filmes, estou agora iniciando já o quarto, eu percebo que eu tenho muito prazer nas outras fases, tanto quanto, ou talvez até mais. Mas você aprendeu... Eu descobri. Depois, você descobriu fazendo. Descobri o prazer que é você ficar montando, né, no cantinho escuro, silencioso da sala de montagem, né, ou então a pesquisa para o roteiro, para a concepção da história, a transformação dela, né, o que é o antes. Né, e mesmo a captação, que também para mim foi um drama com o Bicho de Sete Cabeças, eu em casa eu chorava de lágrimas, porque eu achava você que eu ia filmar. Você realizou essa fase também. Hã? Essa fase você também atua. Hoje eu vejo essa fase da captação também prazerosa no sentido... Claro que não, eu não estou fazendo o filme em si, porém, de uma certa forma, é um processo de amadurecimento do projeto. Então, eu aprendi que você saber vender o seu filme, vender no sentido assim, na hora que eu apresento o filme para alguém, que eu faço um pitching, que eu participo de um edital, que eu tenho que explicar sobre o que eu estou fazendo, por que, que eu quero contar essa história, sempre eu saio desse processo já mais amadurecido. O projeto fica amadurecido. Eu acho, entendeu, que a pré-produção, pensando no que eu curto todas as fases, mas eu acho que a pré-produção... é a fase mais importante, eu acho, de um filme. A preparação e a pré-produção. Realiza a sua pré-produção? Quais são os fundamentos da pré-produção da Suzana Amaral? Bom, eu penso muito no filme, entendeu? Eu acho que fazer filme não é difícil, é fácil. Agora, pensar o filme que é o difícil. E esse pensar o filme é a parte toda da pré-produção. É você pensar no filme em todos os aspectos, entendeu? Você pensar o roteiro que você escreveu. Primeiro pensar o roteiro, depois pensar o roteiro que você escreveu. O que, que cada cena significa para o todo da sua obra, entendeu? E cada cena e cada centímetro quadrado depois da concepção de uma tomada... envolve muita pré-produção, muita. Então, eu acho que esse pensar do filme e essa fase da pré-produção é o mais importante que tem. Quando deixa de ser um trabalho menos solitário, é na pré-produção?
Idealizar, pensar num filme, conceber um filme é um trabalho. É um trabalho. Vocês trabalham É um trabalho, para mim, pra é um trabalho solitário. Para você, Laís. Para mim é mais solitário. É solitário. É o solitário por como é que chama? Poblado, né? Como é? Ele é engraçado, é uma contradição, mas é as duas coisas ao mesmo tempo. É verdade. É muito solitário e ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo não é. Não é. Né? Assim, eu percebo assim, quando a ideia nasce e eu vejo depois o filme pronto, a essência está ali, mas eu era incapaz de pensar como o filme realmente ia ficar no final. Assim, por quê? Porque são as equipes, todos os artistas envolvidos, todas as interferências do ambiente, das locações, da produção, do seu orçamento, tudo isso interfere. E isso tudo é a interferência através da troca. E é esse jogo de poder e de diálogo. De diálogo. Eu brinco muito assim, que eu tenho as minhas fichinhas como diretora. Né? Eu tenho que negociar o tempo inteiro com todo mundo. Então, eu tenho que saber a hora que eu uso as minhas fichinhas. Eu economizo várias. Sou legal o tempo inteiro. Eu sou uma diretora muito legal. Você economiza para dar aquela porrada. Mas também na hora, agora eu vou usar todas as minhas fichas, porque é a hora de usar. Então, mas para isso é uma troca que você faz com a sua equipe. E ao mesmo tempo, por mais que tenha um monte de gente ali com você te apoiando no momento que você está numa crise e tal, ninguém sabe a solidão que o diretor está passando. Assim, ninguém entende exatamente o que está acontecendo ali. Só o diretor. Né? Então, nesse sentido, eu percebo cada vez mais, sempre que eu entro num novo projeto, eu percebo que eu estou realmente sozinha e que eu tenho que bancar aquilo que eu acredito. Nós separamos alguns trechos dos filmes das duas. Vamos começar, pedir para soltar, com as melhores coisas, um trechinho das melhores coisas do mundo, que é a produção do programa, a Thalita e a Karina, que fizeram essa seleção. Eu fiz algumas só, mas elas é que fizeram o grosso do trabalho. Vamos ver. Essa cena, a cena dos ovos, né? Eu acho uma cena muito boa para comentar, porque ela nasceu no processo de criação, né, do roteiro. Né? Ela já estava no roteiro. Sempre esteve no roteiro. E eu sempre falei para tirar essa cena. Para tirar? Essa cena é ruim. Essa cena ela é exagerada, essa cena é dramática demais, parece uma novela mexicana, as pessoas jogando ovos na parede, mamãe com filhos, essa cena não faz sentido. Eu não gostava da cena. Só que o método de trabalho que eu tenho com o Luiz Bolognese, que é o roteirista, né, dos meus três longas, a gente sempre contou sempre com uma consultoria ultra especializada, que é o público específico do universo das personagens. Né? Então, a gente, para as melhores coisas do mundo, a gente fez vários encontros e leituras de roteiro com adolescentes, pedindo para que eles comentassem e criticassem. E, em todos os comentários, em todos os encontros que a gente teve, a cena que eles mais gostavam era a cena dos ovos. E eu falei, não é possível. E essa cena, eu não tinha coragem de tirar, porque os meninos falavam, essa cena é muito boa. O Luiz falava, essa cena é muito boa. Eu falei, essa cena não é boa. Eu falei, mas eu estou fazendo um filme que eu quero dialogar com os adolescentes, então tudo bem, a cena fica, e a cena fica, e a cena foi ficando. E aí a gente foi, convidei a Denise para fazer o filme, a primeira coisa que eu perguntei, Denise, você viu a cena dos ovos? Foi. Aí ela falou, Laís, eu acho essa cena, fica tranquila, assim, a gente vai fazer. Quando a gente foi rodar, a gente, claro, discutiu muito a cena, qual é, por que, que aquela mãe faria isso, como ela faria isso. Descobrimos a lógica interna das personagens para justificar aquelas ações absurdas, totalmente fora da realidade. Né? E ficou tão claro para todo mundo que os atores fizeram essa cena de primeira e eu, assistindo no set de filmagem, fiquei muito emocionada. Falei, nossa, eu acho que é... Claro que vendo a cena isolada, ela não faz sentido, você tem que entender o contexto, porque ela é uma, né, ela é um ápice, né? Então, a sensação que eu tive, falei, nossa, que coisa incrível, é a melhor cena que eu já filmei na minha vida, não sei se eu vou filmar de novo outra cena igual, para mim é a minha melhor cena, a cena que eu sempre fui contra, eu por mim teria cortado no roteiro. A questão da opção da câmera, né? Subir, descer a câmera e até os ovos e tal, isso foi na hora...
foi uma improvisação, digamos assim, ou você já imaginou a cena com essa câmera? A câmera dessa cena específica, a gente, na análise técnica, a gente organiza qual é a linguagem do filme. Então, com o fotógrafo e com o diretor de arte. Então, assim, todo mundo sabe qual é o estilo, né, que a gente vai filmar. E aí, especificamente nessa cena, ela é uma cena técnica, a gente tinha 100 ovos, podia quebrar 100 ovos, é uma cena difícil, que dá para rodar poucas vezes, porque suja tudo, suja roupa, claro. Suja... Quebrar 100 ovos é fácil, limpar tudo. Limpar não, né? Então, equipamento todo protegido. Então, é uma cena difícil, parece simples, mas ela é complicada. Então, ela foi discutida tecnicamente antes, sem dúvida nenhuma. Mas ela é um take com uma câmera solta. Dá para perceber que ela está no ombro, né? Isso foi uma decisão por ser também uma cena difícil. Sabia que eu ia rodar poucas vezes. Então, eu precisava do olhar do fotógrafo esperto, garantindo, interagindo com os atores. Suzana... Vamos ver um trecho de Hora da Estrela e a gente comenta também. Vamos lá? Eu vejo uma luz. É um brilho. Não. Não. É uma estrela brilhante. É uma estrela. Ela já é o corolário do filme inteiro, né? Ela tem várias partes do filme e estão todas aí num final que não dá para falar muito, porque para falar muito eu precisava ter visto o filme inteiro, entendeu? É. Ela por ela, essa cena por ela não diz muito, entendeu? Porque é preciso, ela é a finalização do filme, né? Então aí... No caso, que é uma coisa que a Laís também pode falar, que é uma das suas preferências, né? Que é o trabalho com o ator. Né? Como é pegar, a gente sabe da história da Marcela, como é que é pegar a Marcela e fazer a Marcela atuar junto com Fernanda Montenegro? Né? Como foi esse trabalho, como foi escolher a Marcela? Olha, eu tenho um princípio, entendeu? Que é uma coisa muito mais intuitiva do que... Eu não faço teste, eu nunca faço teste. Você nunca... Nunca fiz teste, nunca faço e nunca farei teste. Por quê? É uma questão ética sua? Não, não é questão de ética, não. É uma questão de intuição mesmo, entendeu? Porque quando eu vejo o ator, eu sei se aquele ator vai dar no papel ou não. É uma coisa intuitiva mesmo.
sabe? O ator de cinema, ele precisa ter um tempo, sabe? É um tempo que não é o tempo da realidade, é um tempo que tem que ser específico, é uma coisa depois da outra. Então, se eu olho que eu esse ator, se eu vou no cinema, ou se eu vou no teatro escolher um ator, e tudo isso, eu quero ver eles em ação. Se eu olho para eles e eles têm esse tempo, eu pego ele. E se fisicamente, o physique de rolo dele serve para mim, e ele tem esse tempo, o resto eu dou conta. Porque eu sei como preparar, eu sei como conversar com ele, eu sei como inocular e manipular o meu interesse, o resultado que eu quero. Ô, Macabé, desse jeito não dá. Olha aqui, tudo sujo, cheio de furo, gordura para todo lado. Desse jeito nós vamos ter que despedir você. Como é que você criou essa segurança? Isso que é uma coisa impressionante. Em que momento isso ocorreu, ou se isso é uma coisa da sua personalidade, você seria assim em qualquer outra profissão, de ter a segurança da sua intuição? Eu fui aprendendo à medida que eu fui fazendo os filmes e também aprendendo na minha experiência em lidar com as pessoas, entendeu? A primeira vez que eu vi a Marcela, eu estava procurando, procurei em vários lugares, não achava. Quando ela entrou no palco, que era no Teatro de Arena, a hora que ela entrou, não deu meia hora, no primeiro intervalo, eu falei, é ela. Porque eu percebi que ela tinha esse tempo, entendeu? E essa percepção, à medida que eu fui fazendo meus filmes, foi aumentando, e eu não faço teste. Eu vou para a minha intuição e pela percepção dessa qualidade. Momento a momento, como eles forjam uma personalidade que não é deles através do tempo da interpretação. E você, Lai? Eu faço teste. Faço muito teste. E eu gosto de estar presente no teste. Né? Assim, para chegar no elenco das melhores coisas do mundo, eu fiz uma metodologia. Assim, foram mais de 2.500... testes para chegar no Francisco. Assim, é uma loucura. E... Só para esse personagem, praticamente? Não. Aí foi geral. Para achar o núcleo principal. Mas eu estava buscando o meu protagonista, que era o mais difícil. Né? Era aquele que ia atravessar o oceano comigo. Né? Quem é que vai atravessar comigo? E eu estava buscando, claro, um grande ator, mas um parceiro. Né? Porque para você atravessar o oceano... Uma hora você vai enfrentar uma tempestade. Então, você tem que saber que quem está ali do teu lado vai ser capaz, vai ter calma, atitude para saber se comportar no momento da tempestade. Né? Então, assim, o Francisco, ele é um achado. Então, ele me ganhou não só pela interpretação, mas ele é um garoto muito inteligente, muito tranquilo, assim, muito atento, e que dialogava o tempo inteiro comigo, assim, de igual para igual, assim, um parceiro mesmo. Né? Assim, a gente fez um pacto, a gente vai junto. Um monte de gente vai falar um monte de coisa, tal, mas assim, confia em mim, vamos junto. Né? Assim, qualquer coisa esquisita que você não está confortável, fala para mim. Né? Então, assim, eu acho que a relação do diretor com o ator é de uma afinidade que vai além da interpretação. Eu não sou diretora de trânsito, eu sou diretora de emoção. I believe in how